Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem por aí. Hoje eu começo o vídeo mostrando essas plantinhas aqui, que eu quase não mostro porque ficam no alto. Elas estão super bem, tá tudo super sequinho também. E temos passado um inverno assim bem doidão aqui, até no domingo passado. Acho que foi no domingo passado, se eu não me engano, teve uma temperatura assim bastante quente que parecia verão, 29 graus, pessoal, deu aqui. E aí no outro dia baixou para, meu, não lembro. Eu não lembro. Eu vou deixar na edição do vídeo, se eu lembrar na hora de eu estar editando o vídeo. A temperatura que deu no dia depois, porque esfriou bastante, começou a chover. Então, aí eu queria mostrar essas plantinhas aqui de cima, que eu quase não mostro. Essa minha eufórbia aqui, ó, tá muito bonita. Olha aqui, ó. Ela tava bem grandona, eu replantei no verão, e aí ela precisou ser apoiada ali na parede, porque ela tava pendendo de tão grandona que ela tá, ó. Tá muito bonita. Ela tá sem plaquinha, mas eu, se eu não me engano, ela é a Euphorbia aeruginosa. Muito bonita essa planta. Aqui atrás, quando chegar a primavera, o verão, eu vou ter que dar uma arrumada, ver o que que tá acontecendo com esse cacto aqui, ó. Eu rego, mas ele não tá conseguindo absorver a água. Deve estar acontecendo alguma coisa com ele. Olha só as linhas ali, ó, que tá faltando nutriente nele, ó. Dá para ver nitidamente que ele tá murcho. Então, ele vai ter que esperar até a estação quente para mim dar uma olhadinha nele. E os meus peludinhos, que são os meus preferidos, eu gosto muito de cacto assim, ó. Olha só que bonito que estão. Tá bem legal aqui a parte dos cactos. Eles quase não dão trabalho nenhum agora nesse inverno. Deixa eu descer aqui e mostrar para vocês as florzinhas da Polidones. Essas duas Polidones aqui, ó, são duas que eu replantei. E aí eu vou colocar umas plaquinhas vermelhas que eu fiz e vou para sinalizar que elas foram replantadas no inverno, para mim fazer um vídeo para mostrar para vocês como que foi, se elas se adaptaram ao replante no inverno, né? Porque elas são equevérias, né? As equevérias é uma das categorias das plantas que não pode ser replantada no inverno. Aí então ela tá com hastezinha floral, ó. Eu replantei, mas eu não tinha percebido. Aí elas começaram a nascer as florzinhas. Eu vou deixar assim, tipo, uns três lances de flor abrir. Aí eu vou bater as fotinhas. E aí vou mostrar lá no Insta para vocês. Quem não me segue lá que tem bastante coisa legal. Eu sempre posto plantinhas lá. E aí depois de bater as fotinhas, de curtir um pouquinho, aí eu vou tirar a haste floral. Eu curto um pouquinho e depois eu corto. Eu não sou de cortar já quando a flor tá assim no início, ó. Aqui tá vindo outra haste floral, então eu não corto, tá? Eu deixo ela abrir uns três lances de flores e aí eu, depois de eu bater foto, de eu curtir a plantinha, aí eu corto a haste floral. Deixa eu mostrar a minha plantinha aqui, a Kalanchi, né? A Kalanchi Lucii, que vocês identificaram para mim. Eu já desconfiava que ela fosse a Lucii, mas aí é tão bom quando um monte fala, não, é essa mesma. Então, botei uma plaquinha aqui, ó, as plaquinhas que eu mesmo faço. E às vezes eu confundo o nome das plantas. Desculpa, gente, aqui tá muito frio aqui. Aí a voz falha. E aí aqui é a minha ranaicada que eu descobri também. Eu acho que foi até num site de vendas. Eu descobri o nomezinho dela. E
Ah, então, eu quero agradecer muito a vocês por sempre estarem me ajudando. E aqui também foi ajuda de um amigo lá que tem um Insta, que é o Cactus Surubins. Se vocês não conhecem, dêem uma passadinha lá, que ele coloca sempre as identificação das plantinhas de cactos que ele tem. É um Insta muito bonitinho, muito lindo, e ele dá as identificações de onde as plantinhas são nativas, então é bem legal. E ele me deu essa dica de colocar o papel alumínio, não papel alumínio necessariamente, é um outro papel que tem a parte lustrosa para fora, que daí dura mais, né, do que o papel alumínio, que foi o que eu coloquei aqui no pauzinho de churrasco, para espantar os pardais, porque os pardais aqui, mesmo quando a ração tá tampada, eles ficam aqui na cerquinha, que fazem cocozinho nas plantinhas, e elas até, e esses pardaizinhos também bicam algumas plantinhas, e não fica legal, elas ficam feias, né? E já me disseram que eles fazem isso porque sentem sede, mas eles vão lá, eles tomam a água lá, ó. Não sei se vocês estão vendo, é o pote, tem três potes, um de ração e dois de água. Então não tem por que eles virem aqui bicar as plantinhas. Não sei por que que eles fazem isso. Aí o amigo lá do Cactus Surubim deu a dica de colocar as folhinhas de alumínio para espantar eles. Eu coloquei hoje e vamos ver como é que vai ser o resultado. Ah, ele não falou para colocar assim no palitinho de churrasco, mas sim colocar uma linha com uma linha de, aí agora, de nylon, e colocar essas faixinhas assim cortadas para espantar eles. Mas eu não tinha, então na falta do nylon a gente improvisa com pauzinho de churrasco. E aí então, hoje eu passei esse substrato aqui no forno. Eu ia mostrar para vocês, mas eu resolvi assim minimizar o máximo possível assim do vídeo, né? E assim, gente, eu uso sempre essa tampa aqui, ó, que é daqueles vasos de mais ou menos uns 20 a 25 litros, aqueles vasos grandões. Esse vaso aqui, ó, bem esse tipo de vaso aqui, ó. Aquela tampa ali é desse tipo de vaso aqui, ó, bem grandão. Aí eu não sei o tanto de litro que é. Aí eu passei 5 minutos no forno. E assim, gente, tá complicado, né? Tá cheio de gente já ficando com medo de colocar areia no substrato, mas eu coloco. Eu vou deixar até no início do vídeo como que eu fiz esse substrato aqui para quem tem dúvida. Eu continuo colocando areia, mas assim, gente, eu tive a ideia de colocar a areia no forno. Então, apesar de que na terra também dá nematóides, tá, gente? Nematóides. Nematodos. É isso, gente. Então, apesar de que na terra também dá, tá? Não é só na areia. Mas assim, vamos assim, na hora de preparar, quem tem o costume de usar areia e vai fazer uma porção grande igual essa daqui, por que não passar só areia, né? Então, passa areia. Nesse vaso aqui, nesse pote aqui, eu coloquei dois vasinhos, seis de areia. Então, por que não pegar esses dois vasinhos de areia, colocar numa tampa como essa e colocar no forno micro-ondas? Então, eu acho que vai adiantar bastante, sim, vai controlar bastante quem tem problema com nematoides. Eu não tenho tido, eu tive dois casos só na minha coleção de nematoides. Graças a Deus, esse bichinho tem sido bem raro aqui na minha coleção, mas a gente sabe que a gente tem que aprender a controlar, né, gente? Então, por que não, né, colocar só a areia? E depois você vem e mistura com o seu substrato, com a sua terra, com o seu humus, que é o que eu coloco aqui. Eu não sei como que vocês vão fazer o de vocês, mas aí passa só a areia. Eu acho que fica uma dica bem legal aí para vocês, né?
E vai adiantar bastante, sim, vai matar bastante bactéria, micro-organismo que tiver na areia. Vai adiantar, sim, gente. Tem gente até que passa na panela, tipo cozinhar mesmo o substrato. Eu nunca testei, mas me disseram que é bom. E por que não testar, né? Por que não fazer as suas próprias experiências aí no seu cantinho, né? Cada um vai aprendendo com o seu jeito, com a sua intuição, o que é melhor para o seu cultivo, né? Você pega uma diquinha daqui, uma diquinha de lá, e assim você vai adequando ao teu modo de cultivar as suas plantinhas, não é mesmo? E assim a gente vai sendo feliz com as nossas meninas, vai curtindo, não é mesmo? E era isso que eu queria falar para vocês hoje. No próximo vídeo daí eu quero falar sobre a Echeveria pálida, que essa daqui tem algumas coisas já que aconteceram com ela, e aí eu vou fazer um vídeo sobre ela e provavelmente eu vou colocar outras equevérias ainda que não fizeram parte daquela playlist de identificação, então ela vai estar junto com dica e o que tem funcionado aqui no meu cantinho, ok? Psiu. Vamos finalizar com o nosso menino, ok? E eu vou ficando por aqui. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, que é muito importante. E é isso. Tchau, tchau, pessoal. Maquis! Maquis! Tá de mal? Tá de mal?